Fala galera, o caminhãozão Mercedes, ó, quando tá com barulho no motor da parte de cima, muitas das vezes o barulho pode ser aqui, ó, tá vendo a válvula batendo, ó? Muitas das vezes o barulho pode ser isso aqui, ó, falta de um ajuste na balancinha da regulagem das válvulas, tá vendo? Top demais, né? Esse aqui é um caminhão Mercedes 6 cilindros diesel, olha o tamanho do motor, galera. Tá, pistão, as válvulas aí, ó, muito bacana mesmo, né? Labrequinha, biela, tá louco. Fala, Raimundo. Olha o tamanho do motor, cara. Esse aqui é um motor 6 cilindros Mercedes. A caixa dele de transferência. Esse daí é Mercedes, top demais, né? Caixa de redução dele, olha que tamanho. Muito top, né? Está aí, ó, o motorzão em corte. Biela, 2 parafusos do mancal do labrequinho, ó. Olha, tem, isso é grande mesmo, olha o tamanho do carro. É violento mesmo, hein, galera.